derrubo. A mesa telefônica ainda estava em uso. Havia uma velha mesa telefônica na sala de trás da área de recepção, daquelas que tornavam grampos de telefone numa brincadeira de criança. Não era difícil imaginar um cafetão gordo e suado, os fones nos ouvidos, ouvindo suas putas falando pornografia e fingindo orgasmos em uma rede de linhas particulares, as entranhas de Nova York. No momento, havia um conjunto diferente de gemidos e resmungos acontecendo. Chefe, Cognite, foi Max Payne. Ele veio e começou a estragar tudo. Ele matou. Você está me sacaneando! Ele é apenas um maldito tira! É melhor que esteja enganado! Acabe com ele! Qual é a merda do problema? Alô? Responda, alô! A notícia tinha se espalhado. Um vírus mortal solto no sistema sanguíneo de uma cidade corrupta. Algo de muito ruim estava acontecendo. Max Payne estava solta.